Quirtana faz 2 anos e meio. Eu sou agricultor, agroflorestal e padeiro. Eu decidi morar numa unidade mestra porque eu acredito muito na proposta de unidade mestra. Eu sempre gostei dessa ideia de ecovila, de comunidade rural. Sempre quis ter um ecossistema para manejar. Na unidade mestra tem essa oportunidade. E também gosto de contribuir com a ideia mais, vamos dizer, mais ampliada da unidade mestra, que é de ser um centro de referência, né? De ser um lugar onde você tem a oportunidade de tentar construir o berço de uma nova sociedade.